Bom, pessoal, estamos aqui nessa nossa nova edição do Arcade Jazz Music e eu queria rapidamente mencionar e apresentar para vocês as pessoas que tocam conosco aqui, esses músicos, essas pessoas que têm me ajudado, nos ajudado, feito parte desse programa. Marquinhos Tavares está aqui com vocês, nosso tecladista, nosso pianista. Thiago Vieira, nosso guitarrista, presente aí de Deus para a nossa vida, um cara muito 10. Felipe Martins, o nosso batera, está lá com a gente. E também o nosso amigo Michel Barcelos. Michel está aqui, é o nosso contrabaixista, alguém que está do nosso lado, que tem tocado, viajado com a gente também. Prazer ter essa turma do meu lado, prazer estar aqui com vocês também, uma alegria muito grande. Valeu! Pessoal, estou aqui com o Zé Canuto, meu amigo de longas datas, uma pessoa que eu tenho uma admiração muito grande, ele sabe disso. Canuto, a gente sabe que o Zé Canuto é uma referência para todos nós, saxofonistas no Brasil, saxofonistas de fora, pessoal do exterior também. É alguém assim, extremamente experimentado, experiente, e é um prazer ter você aqui com a gente, Canuto. Ô, Ângelo, parabéns pela iniciativa, o programa maravilhoso. Eu já tinha ficado sabendo antes de você fazer a primeira edição, né? Uhum. Eu já estava sabendo que o burburinho corre, né? Então, parabéns pela iniciativa, bacana ter a música em primeiro lugar, né? A música boa, né? Isso é muito bacana nos dias de hoje. Para mim, quando ele falou assim, pô, vou ter um filho, eu falei, opa, legal, vamos nessa. E aí, quando ela nasceu, assim que ela nasceu, um dia eu estava andando na rua e pintou essa melodia inteira na minha cabeça. Inteira, assim. É mesmo? Aí eu parei, liguei o celular e gravei. E fui pra casa, fiz uma harmonia pra gente tocar aí. Que legal. Chama-se A Luz da Luma. A Luz da Luma. Da Luma, Luma, gente, é o nome dela. Com vocês, então, Zé Canuto, Ângelo Torres, tocando, tendo o prazer de tocar com ele, A Luz da Luma. Maravilha. Valeu, galera.
Olá pessoal, estou aqui para falar para vocês a respeito desse nosso novo parceiro, um parceiro muito especial para minha vida, que é o saxofone Vermont Paris. O pessoal assim está um pouco assustado desse nosso novo setup, mas é exatamente isso, é uma parceria que eu tenho certeza que vai dar muito certo, já tem dado certo. É um saxofone assim de muita qualidade, com um conforto muito grande para se tocar, a ergonomia das chaves aqui, da chave da mão esquerda aqui, muito bacana, muito confortável para se tocar. Um instrumento assim com uma liga metálica muito interessante, as sapatilhas são muito macias, é um instrumento assim que eu tenho certeza que você vai gostar, vai querer experimentar esse instrumento. É um instrumento muito interessante, é o Vermont Paris. Tem uma campana Big Bell, tem muita projeção, tem uma coisa assim muito interessante, a questão da garantia do instrumento. É um instrumento que você compra, ele tem uma garantia de 5 anos. Então você tem assim muito conforto, você tem muita qualidade para se tocar, é um instrumento belíssimo, você está vendo aqui, e um som muito bacana, tem essa coisa do cobre envelhecido aqui, essa película aqui, é muito bacana, é muito interessante. Eu tenho certeza que quando você tocar nesse instrumento, quando você experimentar esse instrumento, você vai gostar e vai gostar muito. Eu uso e recomendo, é um instrumento que tenho feito as minhas viagens, tenho feito as minhas gravações, eu tenho certeza que você vai gostar muito. Pode adquirir saxofone Vermont, faça um contato conosco, ou então entre no site lá da Sax Shop também, que eu tenho certeza que você vai ser muito bem atendido. Saxofones Vermont Paris, uso e recomendo. Valeu, galera! We'll be right back.
Pessoal, esse aqui é meu novo saxofone Vermont Paris, uma parceria muito bacana que eu tenho certeza que vai dar o que falar. É uma parceria muito legal porque é um saxofone de muita qualidade. O Vermont Paris é um saxofone, como você vê, muito bonito, um saxofone que tem uma aparência muito bacana e tem um timbre muito legal, tá? O chaveamento muito confortável, é um instrumento muito macio, é um instrumento que tem essa campana aqui, Big Bell, que dá uma projeção muito legal também. As sapatilhas são sapatilhas também muito macias, elas não ficam colando, aquelas velhas coisas que às vezes incomoda bastante. Mas é um instrumento assim muito interessante, eu acredito que você vai gostar muito. Você tem aqui o case do instrumento, que é um Vermont Fiberglass. É um case assim muito, que protege muito, é um case de fibra de vidro. Ele tem uma proteção muito legal, é bem resistente, ele protege bastante o instrumento. Sem dizer o design dele, que é um design muito, muito legal. As chaves aqui, esses fechos aqui são muito legais. Então assim, é um case extremamente resistente, extremamente confortável, leve de se carregar e protege realmente o instrumento. Eu tenho certeza que você vai gostar muito desse saxofone, desse case, desse conjunto todo aqui que a Sax Shop está oferecendo para você. Se você quiser, você pode fazer um contato com a Sax Shop, que é a detentora da marca da Vermont Paris. E você também pode fazer um contato através do nosso site www.angelotorres.com.br. Faz um contato conosco que você vai ter um desconto na aquisição desse instrumento. Você vai ganhar um brinde também especial do seu amigo Ângelo Torres. Eu tenho certeza que você vai gostar, você não vai se arrepender. Vermont Paris. Uso e recomendo. Valeu, pessoal!